galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. Estamos aqui hoje para dizer os jogos grátis da PSN Plus de março de 2021. Lembrando que você que tem o Play 5 pode pegar, e você que tem o Play 4 também pode pegar esses jogos aí, se você tiver uma assinatura válida aí da PSN Plus. Então vamos lá, como você tá vendo na tela, são 4 jogos e é 4 jogaço que tem esse mês. Sensacional, um dos melhores meses que eu já vi aqui da PSN Plus. Então vamos lá, começando com ele, é óbvio, Final Fantasy VII Remake, mano. Foi, acabaram de anunciar aí que vai ter uma DLC grátis pra quem for jogar lá no PlayStation 5. E se você tiver o jogo no PlayStation 4, você pode dar upgrade e jogar essa versão com a DLC grátis no PlayStation 5 de graça, mano. Então, putz, que, cara, um jogo desse nível, desse tamanho, e que lançou ano passado, cara, lançou faz pouquíssimo tempo, já tá disponível de graça, é um absurdo e com certeza é o carro-chefe desse mês, e é um dos maiores jogos, igual aquela vez que deram o Metal Gear 5, né, deram o Metal Gear Phantom Pain, sensacional, um RPG dos mais clássicos, é um remake de um dos melhores jogos da história, né, cara, considerado aí, com certeza, um dos top jogos da história, e, cara, é um puta jogo, concorreu ao jogo do ano passado, e tem uma trilha sonora incrível, gráficos sensacionais, gameplay muito divertida, e tá aí agora pra todo mundo que tem a PSN Plus poder experienciar essa obra de arte, que é Final Fantasy VII. Ainda tem aquele negócio que eu falei, se você ainda não tem o PlayStation 5, vai lá, dá o redeem nesse aí, né, cara? Pega esse jogo aí pro seu Play 4, que quem sabe quando você pegar o Play 5, você consegue pegar essa nova DLC que eles estão anunciando, que vai ser exclusiva pro PlayStation 5, né, cara? Então, putz, que jogaço sensacional. O segundo jogo é esse que vocês estão vendo na tela aí, é uma mistura de Fallout com um monte de outra coisa, só que é um Fallout mais focar em terceira pessoa, que é o The Last Remnant aí, cara, e parece ser bem divertido o jogo, eu não joguei, mas parece ser bem legal, você pode jogar aí explorando o mundo aberto, é meio RPG, e você vai enfrentando monstros, e o gameplay eles falam que é parecido com um Dark Souls, assim, só que também com foco mais em combate de longe, então é um gameplay bem desafiador, que exige que você manje das mecânicas do jogo. O próximo jogo é um exclusivo pra VR, chama Farpoint aí, cara, e você tá controlando aí um soldado perdido no espaço por vários outros planetas, e você tem que ir ali derrotando seus inimigos em VR e dando tirinho em VR, que deve ser divertido pra caramba. Eu não testei o VR ainda, mas a galera que testou fala que é muito bom, né? Tô igual o Silvio Santos aqui falando pra vocês, mas é isso aí, Farpoint. E pra terminar, esse aqui só no PlayStation 5, tá? Mas eu já mostrei aqui no canal como você faz, mesmo sem ter um Play 5, pra pegar esse jogo aí na sua conta. Chama Maquete, e é um jogo de puzzle que parece ser muito divertido, porque ele lida com perspectiva. Quanto mais longe você bota a sua câmera, as coisas ficam menores. E quanto mais perto, as coisas ficam maiores. Então você pode brincar com as perspectivas. Por exemplo, ele tá com uma chave na mão e ele pode transformar essa chave numa ponte. E depois você pode ir naquela ponte e andar sobre essa chave pra chave ficar gigante. Então você vai poder mexer com essas coisas, mexer bastante com perspectiva, com tamanho, pra você poder passar pelos puzzles desse jogo, que parece estar lindo e parece ser bem divertido, né, cara? Um jogo bem diferente, a gente não tá acostumado muito a ver. Mas então é isso aí, esses são os 4 jogos sensacionais desse mês de março na PlayStation Plus. Aqui, cara, vai lá, não perca tempo, pegue eles e jogue até você se acabar, aproveitando essa pandemia, beleza? No mais é isso aí, deixa aquele joinha maroto pra ajudar na divulgação, siga as nossas redes sociais, também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo o nosso outro conteúdo aqui, beleza? Eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...